Olá, meus amigos, tudo bom? Hoje nosso bate-papo aqui vai ser um dos locais mais encantadores que eu já fui na hora de fazer uma visita à Rosa do Deserto. Hoje nós estamos aqui pertinho da praia, em Linhares. Dona Alessi está aqui, quem conhece ela sabe do que eu estou falando, que aqui é um lugar que tem muita diversidade mesmo, muita variedade. E aí ela vai mostrar um pouco das flores dela aqui pra gente. A sua nomenclatura, né, Alessi, está chegando a 200 já. Já. 200. Qual é o código que a senhora usa? FL. FL. É, então chegou a 200. Chakra Flor de Lis, né? Chakra Flor de Lis aqui. Então ficou FL a identidade. A FL. Identidade. Chegou a 200. Aí ela está falando assim que agora ela vai fazer uma homenagem ao marido, né? É. Olha só cada tamanho de flor, gente, ó. Tem, só para mostrar para vocês também falar, que tem quase 5 dias de chuva, né, dona Alessi? Quase 5 dias de chuva e pesada. Pesada, né? Pesada. Vamos dar uma volta aqui pelo quintal e ela vai mostrando para a gente, né? A coloração aqui. Bem diferente. É o que mais tem aqui é rosa do deserto. E se eu pegar por cima, tá bem bonita, a chuva derrubou bastante. Mas por baixo o caldex está fantástico também. Olha só a coloração. As essa negras. É a Cindy, né? Cindy. A tão famosa Cindy. Aham. Essa aí é a Golden Fight, é perfumada. Golden Fight perfumada. A chuva maltratou bastante. Maltratou. A gente tá vivendo um período aqui, né, dona Alessi, que não é normal, né? Não, muita uma chuva. Semana essa de chuva. Aí é uma LM37. LM37. Olha o botão dessa daqui, como é que tá a gente, ó. É uma de semente, não abriu ainda. Não abriu a gente ainda. Não sabe o que vai abrir. Essa já vai ser homenagem ao maridão. Provavelmente. É. Essa aqui é a Pátuma, né? Tava cheia de flor semana passada. Uhum, muito linda, né? A Pátuma é. Os botões são tão grandes que chega a pendurar o galho todo. Olha só cada. Ó, essa aqui eu consegui polinizar. Peguei o pole da Cindy e joguei nessa amarela, que é IE1, né? Que ela é bem. Abre bem forte. A chuva acabou estragando a flor. A senhora estava me dizendo que consegui. Essa aí é uma FL62. FL62. A senhora estava me dizendo que tem um trabalho aqui que a senhora fez já de polinização bem, bem louco. Vamos dizer assim, para quem não conhece Rosa do Deserto. Quem fez não foi bem eu, foi o Rogério Rodrigues, que ele vem sempre aqui, né? Tem uns 30 centímetros de vapagem, gente. Ele fez a polinização, ele pegou o pólen da flor do quiabo e polinizou uma dalila. E pegou o pólen também da uma alamanda amarela. Alamanda amarela e a flor do quiabo. E polinizou a dalila e todas as duas pegaram. Polinizou a dalila e todas elas pegaram. É. Vamos continuar o caminho aqui, porque tem umas coisas aqui que são lindas demais. Hoje a gente nem vai falar dos monstros aqui, né? Que tem muito, olha só quanta suculenta embaixo. Mas aonde você olha, você vai vendo flores e mais flores e mais flores. Essa aqui, tá, ela separou um pouco de uma família aqui, né? Dessas amarelas com vermelho, né? Essa aqui é a Legacy Rose. Essa aí é a L21. Essa daqui é a L21. É. A Legacy Rose aqui. É, que ela é bem bonita também. É, sim, sem dúvida nenhuma. Essas escuras me encantam muito também. Essa aqui é uma L5. L5. Aqui são tudo plantas de semente, tá vendo? Não são enxertos. Essa aí já é um enxerto. Olha só, galera. Pena que o celular não é tão bom assim para focar e para mostrar a cor verdadeira da rosa. Olha aqui, cada lugar que você olha, são muitas, muitas e muitas mesmo. Não dá para mostrar num vídeo só, mas aqui a gente vai filmando e vai mostrando algumas aqui para vocês verem aqui. Olha só o botão, tá totalmente fechado ainda. Quantas camadas essas daqui vai dar? Vai dar umas. Essa aqui tem 5 camadas. 5 camadas, né? É. Tá gigante. Pois é, galera. Ô, dona Alessi, como é que a gente faz para chegar na floricultura da senhora? Para quem vem de Linhares? É fácil, né? É fácil, 100 metros antes do trevo, que você entra para apontar ou vai para o Uruçuquara. Entrou à esquerda, com 700 metros, dá na chácara Flor de Lis. Flor de Lis. Se jogar no GPS, está marcado já, dona Alessi? Não sei, eu acredito que sim. Tá, né? Tá. Então, assim, ó, indo para Pontal do Ipiranga, saindo de Linhares,
quem conhece Linhares aí, né? É muito fácil chegar. Antes do trevo aqui do centro, da entrada de Pontal mesmo aqui, é só vir 700 metros de estrada de chão que chega no local já. Que pena. Olha que coisa linda. Muita chuva. A chuva derrubou, mas ela é linda. Era uma planta que morreu e eu consegui salvar os galhos. Ela tem um trabalho aqui muito legal também com os caldex. Eu vou mostrar um ali que está bem fácil de ver até. Mas só para mostrar para vocês a quantidade de rosa do deserto. Tem uma corvizinha ali, que eles têm uns peixinhos aqui dentro do quintal também. É bem legal. Olha aqui que caldex aqui que ela tem, ó. Não sei se eu mostro o caldex ou se eu mostro a planta, Dona Alice. Todos os dois são bonitos. Quanto tempo a senhora vem trabalhando ele já? É um galho, mas é um galho. Quanto tempo mais ou menos assim que a senhora já... Para fazer esses galhos ficarem assim, essas, é só jogar eles pro chão. Só jogar pro chão, né? Jogar cresce rápido chão. Demais. Você plantar ele no chão, aí ele cresce, ele afunda muito a raiz. E aí você tira e consegue fazer essas aranhas. A gente até mostrou, eu fiz um vídeo esse dia, Dona Alice, lá na casa do Vando. O Vando é um parceiro nosso também, um amigo. Ele tem muita rosa aqui, deserto. É um caldeque legal, então vem aqui. Mas nada comparado com o da senhora aqui, né? Ele plantou no chão muitas, muitas mesmo. E aí ele começou a tirar, cada tirada que ele dava do chão, era uma surpresa assim que... É, olha lá. Essa daqui tá com quantos centímetros já de altura já? Uns 35 centímetros de altura, assim. Eu tenho que levantar ela, que já tem um ano que eu joguei ela aí. E aqui a senhora, é o esposo, a mãe também, Dona Alice, não, gosta? Não, mamãe só... Senhora, tem no quintal lá, né? Aqui é eu, meu esposo me ajuda preparando a terra, o substrato. Um substrato próprio nosso, não é comprado. Substrato que vocês mesmos fazem, né? Isso. Eu sempre falo nos meus vídeos isso justamente, né? A pessoa fazer o substrato dele. Porque esse negócio de muitas receitas, né, Dona Alice? Você tem que adaptar o que você tem em casa. É, região. E aproveitar, vamos pensar assim, financeiramente também o que que tem, né? Sim. Olha essa daqui. Essa aí é uma Aurora. Aurora. Que tá maltratada, tadinha. Essa aqui é uma LM260. Que é bem bonita. Dona Alice, eu vou virar o celular aqui pra senhora contar um pouco de como começou a coleção. Seu esposo tava me contando agora há pouco, né? Vocês foram visitar um rapaz, o rapaz colecionava rosa deserto. Foi. Aí ele meio que desistiu, porque ele não estava dando conta das pragas. Pragas, exatamente. Aí ele tinha muita praga, ele desistiu. Eu já tinha rosa do deserto, aí ele me ligou pedindo se eu queria comprar o que ele tinha. Eu comprei, aí a gente... Tipo assim, tinha coisa diferente. Como eu também já tinha muita coisa diferente, só juntou. E como eu tenho facilidade em lidar com pragas, eu não tenho praga aqui. Alguma cochonilha, mas, por exemplo, não tenho problema com ácaro, não tenho problema com outros tipos. E aí foi fazendo, fui comprando, adquirindo outras espécies, outras cores. E estamos nesse ponto aí. Muita planta. O rapaz, olha, chegou aí agora. Esse aí é o digníssimo, né? Ele está lá cuidando do jardim, que a Dona Alice vai fazer uma nova etapa aqui dentro do jardim dela. É, nós vamos lá. É porque eu tenho uma meta de colher muita semente, né? Então, para mim colher a semente, como eu não gosto de estragar minhas plantas em vaso... Você vai plantar ela. Eu vou plantar, eu planto tudo no chão. Então, essas plantas no chão são tudo para polinizar. E aí eu vou fazendo enxerto, estou jogando plantas diferentes já, só para ter o diferencial para polinização, né? Beleza, meus amigos. Então é isso aí. Eu vou parar o vídeo aqui, porque senão fica muito longo, grande, né? Mas vocês têm que vir conhecer. Na estrada de quem saiu de Linhares para a praia, o Pontal, 700 metros à esquerda, antes do trevo, para conhecer o viveiro aqui. Lugar fantástico. Beleza, meus amigos? É isso aí. Quem puder compartilhar, seguir, comentar nosso canal, é sempre uma satisfação. Dona Alice, estou encantado. Obrigada. Não sei o que falar para a senhora. Estou com muita vergonha de achar que eu também sou plantador de rosa do deserto perto dessa moça aqui com tanto capricho. Vou deixar mais uma vez falado. São 200 espécies que ela já registrou.
E agora, em homenagem, vai fazer a junção do nome dela com o nome do marido e vai ser a LC. LC. É isso aí, galera. Abraço a todos.